Você fica aquela dúvida, acho que você olha pra frente, olha pro chão, a gente fica aqui na intimidade, né? Fica meio... Nunca filmaram vocês assim, gente? É, só em casamento e é constrangedor. Eu lembro, tem um amigo nosso, quando a gente foi fazer o curso de permacultura, o Hugo lá, ele filmou todo mundo, ele tava gravando um vídeo pra promover o curso e tal, e daí a hora que ele foi filmar eu e o Rodrigo, era nós dois, ele falou, pô, seu irmão, dá um abraço no seu irmão e tal, tipo, ele tentando tirar as coisas... Pô, nós dois, né? Parecia travado. Ele falou, pô, faz um carinho no seu irmão e tal. Tipo, a gente fica... Os dois primeiros. Sem graça. Dicando, tchau. Dois. Não, vocês não vão aparecer no vídeo. Sai vocês dois. Tem a galera olhava pra câmera, toda desinibida. Nós dois, parecia dois. Bem na roça. Queria esconder da câmera. Bom, nós estamos aqui em São Francisco Xavier, com dois casais que saíram de Bauru. Largaram os empregos, chutaram o pau da barraca e vieram viver seu sonho. Eu tô certo? Certíssimo. Totalmente. Tiago, Ana Paula, Rodrigo, Mariana e Caetano. E tem mais um que tá dormindo, né? O Tom. O Tom já aparece. Depois ele aparece. Legal. Então, gente, eu queria que vocês contassem, né? Pode se apresentar rapidamente, dizer o que que vocês faziam e o que que vocês estão buscando aqui. E se der, se couber, vocês... Contem como é que foi esse momento que vocês perceberam que aquilo que vocês estavam fazendo não estava mais preenchendo suas vidas, não estava mais alimentando vocês. Quem que começa? Quem que é o mais falante da turma aí? É o Caetano ou não? Eu acho que eu já sei quem vai começar. Neto? Vamos dar de cá pra lá? Fala. Eu sabia que era você. Bom, primeiramente... o meu nome é Thiago, eu sou de Bauru, sou formado em Direito, apesar de não ter mais cara de advogado, né? Mas durante algum tempo trabalhei com isso, a gente tinha um escritório de advocacia lá, e uma das primeiras desilusões assim, foi com isso, né? A gente montou o escritório e gostava muito da teoria, mas viu que a prática era meio complicada, a gente tinha que lidar com muita... sei lá, tipo, muita mentira, muita injustiça, esse sistema judiciário nosso que é muito moroso, muitas vezes as coisas demoram muito a acontecer, tipo, então, puta, teve alguns casos emblemáticos, a gente teve cliente que morreu no meio do, o cara não recebeu porque demorou muito, teve gente que contou mentira pra nós e a gente acabou ganhando, aí a gente, um pouco desiludido com isso, a gente acabou surfando aquela onda dos créditos habitacionais, a gente resolveu investir em construção, a gente não entendia muito disso, mas a gente pegou para fazer uma casinha, foi bem legal, deu certo, a gente fez duas, depois a gente fez quatro, daí a gente fez oito, a última obra que a gente fez, a gente comprou uma quadra inteira, fez 20 casas, a gente percebeu que a gente estava já com uma construtora, a gente tinha 35 funcionários, a gente já estava com uma estrutura assim, crescente, foram alguns anos, né, para chegar nesse ponto, mas com folha de pagamento bem alta já, e aí que a gente começou a entrar num esquema assim de... eu comecei a perder o sono à noite, eu deitava na cama e começava a fazer conta... porque os valores foram ficando muito altos, as contas, puto, no depósito, o material que a gente comprava já era em valor mais alto, nossa folha de pagamento ficou muito alta, e a gente, assim, eu particularmente comecei a perder minha tranquilidade, assim, comecei a, apesar das coisas estarem prosperando financeiramente, emocionalmente, estava indo cada vez pior, assim, eu não tinha mais sossego, eu estava ficando meio obcecado com isso, ficava pensando o tempo todo nisso, não conseguia desligar. Vocês não tinham filhos ainda? A gente ainda não tinha filho. Ninguém, tá. Perseguindo esse objetivo assim, de vida, que era ganhar mais, ganhar dinheiro, e estava, né, dedicando nossa vida para isso. E no ápice assim, do nosso estresse, assim, super imerso nessa vida, assim, a gente acabou vindo para cá uma vez para descansar. E a gente alugou uma casa, vizinho seu lá, inclusive, né, Chico? Lá perto da onde vocês moram lá. E daí, puxa, ficamos encantados. A gente amanheceu um dia bonito, assim, aquele lá no Altão, lá na Santa Bárbara. E a gente olhou pela sacada, assim, da casa. E tava aqueles dias lindos que as nuvens estão bem abaixo, assim, um sol nascendo. E aquele friozinho gostoso da montanha. E a gente ainda conversou, né? Falou, puxa, imagina uma pessoa que tem o privilégio de acordar todos os dias com essa vista, alguém que... Daí que deu um estalo, né? Falou, mas por que que a gente mesmo não mora aqui, né? Por que que eu não venho morar nesse lugar, né? Um lugar tão bonito desse, imagina ter alguém que mora aqui, né?
E daí essa semente plantou e as coisas... De repente a gente começou, meio que decidiu, conversou e essa semente foi plantada, a gente começou a desenhar as coisas para isso. A gente foi encerrando a empresa, a gente colocou nossa casa para vender e tava um período meio complicado, a gente achou que ia demorar. E em menos de um mês chegou um cara e comprou nossa casa, então pelo menos a gente meio que perdeu a casa, assim, foi embora. A gente quase que teve que alugar uma casa lá em Bauru mesmo, porque a gente não tava nem tão pronto assim ainda para mudar, mas a gente sentiu que era mesmo uma sincronicidade, que as coisas estavam acontecendo porque era para ser, e desde então já faz 6 anos que a gente veio para cá e, poxa, arrependimento zero, né? Com certeza. Legal. A nossa vida só melhorou, a gente tem hoje uma qualidade de vida que era o que a gente sonhava, assim, a gente mora no paraíso que a gente tinha idealizado, assim, né? Legal, Thiago, eu tenho um monte de perguntas, mas vamos passar para Ana Paula? Porque senão a gente vai ficar conversando só com você, né? É claro. E aí, Ana Paula, como é que você viu esse processo? Foi parecido com o do Thiago? É, foi parecido, porque foi uma tomada de decisão, né, em comum acordo. Eu também era advogada, a gente se conheceu na faculdade de Direito. É, eu sou especialista em Direito do Trabalho. Mas no fim, enquanto no final ali do 2014, eu estava advogando bastante com direito de família, né? Então, tendo que lidar com casais se separando, com pensão alimentícia e recebendo ligação a qualquer hora. Ah, porque eu vi no Facebook, meu marido estava sei lá onde e tal. E eu vi assim, que só ser advogada não ia ajudar aquela pessoa. Uhum. Né? Você vê o buraco mais embaixo, é isso? Tá. Então, assim, além de eu perceber que eu não tinha capacidade de ajudar a pessoa como eu gostaria realmente, eu pensei que eu poderia me encontrar com as pessoas, com meus clientes, fazendo alguma coisa que desse uma satisfação maior para elas. E acho que isso alinhou muito com a fase que eu estava vivendo na vida, que eu estava, assim, mergulhada no yoga, né? E acho que, assim... Tanto a minha vontade quanto a vontade de todos estava se alinhando assim. A gente precisa mudar de alguma forma. A gente tem muita coisa em comum. E a gente pode fazer alguma coisa muito bonita e que as pessoas vão vir até a gente para falar, meu Deus, dá para ser melhor, dá para ser mais bonito, dá para a gente confiar nas pessoas, né? Que bonito isso que você está falando. É, porque eu acho que é isso, quando a gente agora, a gente tem uma suíte alugando aqui, e é legal receber os casais que vêm aqui, porque é isso, né? A pessoa chega, normalmente é de São Paulo, de uma cidade grande, e aí às vezes chega até aflito, né? Porque chegar no meio do mato, saindo do trabalho, né? Que aí chega até a noite, fala, nossa, não tem iluminação pública aqui, né? Aí a gente tenta receber, acolher, faz... Tudo que a gente pode para que a pessoa se sinta realmente em casa, né? E, nossa, hoje eu dormi melhor do que eu dormi a semana inteira. Nossa, muito obrigado pelo biscoito de sequilho que você me deu, sabe? Então, assim, dava para perceber que você não precisa ganhar uma ação milionária para deixar uma pessoa feliz, né? É, passando uma experiência para ela de vida, de que as coisas podem ser diferentes, além daquela pressão... Né, do trabalho, a pressão da família, a pressão da cidade, né? Então foi uma forma que a gente encontrou de alinhar nossos ideais com uma qualidade de vida, não só para quem a gente recebe, para quem a gente acaba conhecendo, mas para nós mesmos, né? Legal. Rodrigo. Oi. E aí, como é que foi para você o processo? Que você não era advogado, né? Não, eu tava cursando engenharia de produção. Uhum. Já fazia uns 4 anos, quase 5. Era para eu estar concluindo o curso, mas eu tinha feito uns 50% até então, porque tava meio enrolado lá na faculdade. Cada vez mais, assim, eu percebia que aquele curso não iria me levar para onde eu gostaria de estar no futuro, né? Vou falar que você é irmão do Thiago, né? Sim, a gente não apresentou, né? É verdade. Uhum. E,
E aí então a gente começou a se engajar, a se envolver com essa questão da construtora. E até esse determinado ponto que meu irmão comentou, que a gente veio pra cá e se encantou com a possibilidade de ter uma vida que, na verdade, almejava muito menos coisas do que o que a gente almejava na época da construtora, em termos assim de financeiros e tudo, mas que podia proporcionar uma satisfação maior do que a que a gente estava tendo naquilo que a gente estava fazendo. E assim, dentro até do que a Ana estava dizendo, assim, da satisfação de trabalhar com o que a gente hoje está trabalhando, de receber as pessoas, foi uma coisa, porque quando a gente decidiu largar de vez a construtora e mudar para cá, eu já namorava a Mariana, a gente está junto faz 10 anos, já mais de 10 anos, e naquela ocasião a gente achou que era o momento certo, já que tudo que a gente tinha de ligação em Bauru a gente foi desfazendo aos pouquinhos e tava para mudar para cá, a gente decidiu tirar um ano sabático e passar um ano viajando. Aí a gente saiu para fazer uma viagem e durante a viagem foi curioso, porque pareceu que serviu muito para reforçar a escolha que a gente tinha acabado de fazer. A gente ficou em muito lugar, obviamente, né, na condição de turista enquanto estava viajando, e a gente pensava muito sobre isso, falava assim, meu, olha a vida dessa pessoa que está recebendo a gente, como é interessante, como a pessoa, não, obviamente, não por estar recebendo a gente, mas por estar recebendo alguém diferente cada dia, né, cada dia que passava, chegava uma pessoa nova de algum outro lugar do mundo, e então assim, era uma vida cheia de diversidade, e então assim, eu senti que poderia ter muito mais propósito nas escolhas que a gente estava fazendo, de trabalhar aqui e receber pessoas, que a gente talvez fosse ter uma vida, de certa forma, parecida com aquilo que a gente estava vendo assim, enquanto a gente viajava, só que na outra posição, quer dizer... É uma coisa meio filosófica, assim, mas a gente, enquanto viajou, quando perguntam pra gente, pô, um ano pra pensar na vida e qual que é a conclusão, né? O que vocês pensaram nesse tempo? Chegaram a fazer essa pergunta pra vocês? Ah, já fizeram, já, e nós mesmos nos fazíamos essa pergunta algumas vezes. Pô, pra que a gente tá fazendo isso, né? E eu acho que a grande percepção foi de que, assim, a gente muitas vezes precisa se colocar num lugar longe, muito diferente... para as coisas serem tão distintas do que a gente está acostumado, para a gente... Ter outro ponto de vista, né? E além do ponto de vista, para aquilo chamar nossa atenção, para a gente ficar mais atento. Mas o que caiu a ficha é que o grande diferencial do turista é que ele está atento, é o cara que está prestando atenção. E é uma coisa que a gente, no cotidiano, às vezes acaba perdendo um pouco. A gente fica um pouco menos presente quando a gente está naquela coisa de sempre. Mas só que existe um esforço que a gente pode fazer, ao invés de se deslocar geograficamente, a gente pode se esforçar para estar presente, e a gente vai estar sempre viajando, se a gente estiver sempre presente. E mais ainda numa condição dessa, que em cada dia é uma pessoa de algum lugar diferente que está chegando aqui, porque é um pouco do que tem o turista. O turista chega num lugar diferente todo dia, mas o que recebe o turista está todo dia recebendo alguém diferente. Então você tem uma oportunidade de estar mais atento, de estar prestando atenção nas coisas, nas nuances. Assim, Nas pequenas coisas. Viajar nas pequenas coisas. Tá e assim, em poucas palavras, o que a gente repetiu bastante é que viajar é estar presente. Que legal. E acho que aqui, enquanto a gente viajava, a gente foi percebendo que a gente tinha feito a escolha certa, porque aqui as coisas apontavam para essa direção de estar presente. Não só os turistas e os hóspedes, mas a própria natureza, cada dia, cada época do ano é um pássaro diferente que vem, é uma fruta que dá, uma flor que sai, e isso te relembra o tempo todo que você precisa estar presente, ou não, nem que precisa, mas isso te faz ter vontade de estar presente. Você fala, puxa, que bonita flor, que não sei o quê, e não acaba isso. E não acaba, não acaba, porque é isso, na viagem... O que acabou enquanto a gente viajava foi aquela sede do turista de riscar as coisas. Já vi isso, já vi aquilo, já vi isso. Porque você tem o gás para isso quando você faz uma viagem de uma semana, de um mês. Mas a gente ia ficar um ano viajando. Quando passou 2 meses, a gente tava exausto, acabado, frustrado, porque começou a não ter mais energia para ver tudo que tinha para ver. E a gente começou a cair a ficha e falou, meu, vamos desacelerar e vamos ver o que dá para ver, o que passar pela nossa frente. Não vamos sair procurando tanto. Porque se a gente parar e ficar aqui...
já estamos num lugar diferente, então as coisas vão surgir. Legal. E isso foi uma coisa que, surpreendentemente, teve muita continuidade. Desde que a gente voltou de viagem, todo dia a gente acorda e tem algo para chamar nossa atenção e para dar um sentido assim, para as coisas. Então eu acho que valeu demais a pena assim, ter feito essa escolha. Mariana, você era psicóloga ou você ainda se considera psicóloga? Como que é? Eu digo que eu era, assim, uhum. Eu pretendo voltar, mas eu acho que não é o momento ainda, assim. Mas a psicologia faz parte da sua vida, o que você aprendeu, né? Faz. Você vivenciou. Eu gosto, ela eu curto muito. Ela precisou usar a psicologia aqui pra... cuidar da gente. Pra cuidar. Ah, é? Teve isso também? Né? Você imagina, num metro quadrado desse, quatro pessoas... com muita vontade, assim, de fazer alguma coisa acontecer e o que a gente teve que fazer para chegar nesse meio comum, né? Uhum. Saiu faísca algumas vezes, né? Teve ajuda da terapeuta. Ah, ela foi ótima. Não, foi essa formação dela, assim, foi muito necessária. Beleza. Pode falar, Mariana, já levantaram sua bola aí. Ah, então, Luciana. Não, mas eu curto mesmo, eu gosto da psicologia. Eu cheguei em Bauru a trabalhar um ano em clínica. Eu não sei se eu olho pra você, eu olho pra câmera. Onde você quiser. Eu acho mais fácil você olhar pra mim, porque eu tô vivo aqui. A câmera, exato. Você pode só imaginar quem tá vendo. Mas então, eu trabalhei um ano em clínica, né? Enquanto a gente tava tudo com essa ideia de todas essas mudanças, né? E tudo isso sempre partiu mais do Rodrigo, porque eu me identifiquei com o que você falou. Eu sou... uma pessoa mais segura, que precisa de planejamento, e o Rodrigo já traz um pouco de caos pra minha vida, assim, então... Um pouco de caos. Legal. Ele que me puxa pra fora da zona de conforto. É o tempero da sua vida, né? Exato. Tá. Necessário, assim, então... eu sempre morei na mesma casa, em Bauru, a vida inteira, me formei tudo, e... Nossa, então... foi essa viagem de um ano, você foi arrancada pelas raízes. Não, foi então, começou com a viagem e depois já veio aqui, assim, né? E todas essas, eu lembro eu dando essas notícias pra minha mãe, assim, então, mãe, eu vou ficar um ano viajando. Então, mãe, vou mudar pro mato, uma coisa que eu nunca tinha pensado também, tipo, na minha vida, assim, que eu ia um dia morar na montanha, no mato. Mas eu sou uma pessoa meio devagar, assim, então eu não sou de chegar, sentar, conversar e falar, então, é isso que vai acontecer. Eu ia falando aos poucos com a minha mãe, assim, com meu pai. Você e as queria coisas, dar o choque, né? Foram acontecendo devagar, assim, até eles se acostumarem com a ideia. Mas eu gosto da psicologia, né, então, voltando. Eu não me vejo mais, talvez, trabalhando em clínica, assim. Mas eu tenho muito uma vontade de futuramente trazer a psicologia para um outro lado, assim. Talvez misturado mais com um pouco de arte, com um pouco de dança, que eu sempre gostei muito de dançar. Dancei muito tempo da minha vida. Então, sei lá, uma dança-terapia, algo mais voltado para artes, assim. Mas porque, por enquanto, vocês estão construindo esse espaço físico aqui, é isso, não? E assim, foi uma crise, talvez, de identidade que começou lá em Bauru, né? Tipo, quem que eu me formei, quem que eu sou agora? Sou psicóloga e eu já gostava de fotografia. Então, eu trabalho com foto, eu trabalho com psicologia e... ai, não, vamos mudar, mas e agora? Então, começou uma crise de identidade lá. E que eu achei que fosse resolver totalmente aqui, mas, pra ser sincera, só piorou um pouco no começo, né? Quando a gente se vê... Só agudizou a crise, é isso? É. No meio da natureza, assim, acho que chama um pouco esse olhar mais introspectivo. E daí eu tava procurando um meio de ser outras pessoas, assim, ser mais de uma coisa, né? Não ser só a Mariana psicóloga, sei lá. E aqui tem muito espaço para isso, pra gente ser outros, né? E eu acho que a viagem que a gente fez também foi uma porta de entrada, assim, como um portal pra depois chegar aqui na Mantiqueira, né? Porque foi a primeira vez que eu saí mesmo de casa, fiquei um ano fora e passando por muitos perrengues, assim, a gente tinha um orçamento contadinho e no começo, no primeiro mês, eu já me desesperei achando que não ia dar certo, que não ia dar conta, ia acabar o dinheiro. Então, preparou bastante a gente pra mudança aqui. A nossa mudança constante diária na viagem preparou pra mudança aqui pra Mantiqueira.
Acho que é isso, acho que a mudança pra cá foi uma forma de dar vazão pra outros sonhos, assim, pra se expandir e ter esse contato com outras pessoas, né, receber outras pessoas, me encantou demais também poder ter esse contato com a diversidade e aprender com isso. E esse coletivo, que é muito bonito, né, juntar forças, assim, pessoas diferentes para fazer um sonho levantar. Eu acho que só isso foi capaz de dar coragem, né? Individualmente. Eu acho que talvez a gente tenha passado a maior parte dos nossos anos vivendo conforme falaram que era pra gente ir vivendo. Você tem que... Ó, se é criança, você brinca, chegou uma idade, ó, agora você estuda, agora você vai fazer faculdade, sei o quê, né? E aí eu acho que chegou numa época, que acho que foi uma época comum, que a gente falou, pode ser diferente, né? Então, isso foi a coragem que a gente assumiu de falar, meu, pode ser diferente, então vamos fazer junto, né? Talvez se a gente tivesse sozinho, não ia ter tido essa coragem. Eu penso muito nisso. Imprescindível que estivéssemos juntos. Você sabe que na viagem eu pensava muito nisso com relação... amar, eu pensava, meu, a gente conheceu muita gente viajando sozinho e eu gostaria muito de ser essa pessoa que sairia pro mundo e viajaria sozinho, mas o tempo todo eu saí pensando nisso e voltei pensando que eu não teria coragem de fazer o que a gente fez se fosse sozinho. E é mais curioso porque depois aqui, o que a gente tem feito aqui, eu sinto a mesma coisa, só que agora num grupo ainda maior, porque eu acho que eu não teria coragem de fazer o que a gente tá fazendo aqui se fosse só eu e amar. Porque eu acho que, sei lá, seria demais, assim, então é curioso, a viagem eu senti que precisávamos ser nós dois, e aqui pro que a gente tem feito eu sinto que precisava ser nós quatro mesmo, não tinha outro jeito de ser. Porque eu acho que foi uma quebra muito maior de paradigma, né? Porque nenhum dos nossos amigos nunca... Ninguém tem feito essa escolha, né? Eu vou largar, todos meus amigos se formaram e arranjaram emprego e estão trabalhando nesse emprego e uma vida mais tradicional, e a gente nunca tinha feito nada disso e resolveu mudar, então... É uma quebra constante, né, com o outro, assim, com a sociedade. Primeiro com a família, depois com os amigos E sem perceber, as pessoas reprimem de certo modo, assim. Eu acho que para reforçar o próprio modo de vida, assim, as pessoas... Manter a ordem das coisas, as pessoas reprimem de alguma forma. Teve amigo meu que falou, pô, Rodrigo, bacana você fazer essa escolha, mas você pode fazer essa escolha. Será que seu filho vai poder fazer essa escolha? Você tendo feito a escolha que você fez lá na frente, depois de ter escolhido mudar pro meio do mato, seu filho vai ter uma boa escola para estudar? Lá na frente, se ele quiser não morar no campo, mas morar na cidade ou viajar, ele vai ter essa oportunidade? Eu não sei. Mas assim, eu não sei porque que ele acha que ele sabe disso, eu não sei porque que ele acha que o filho dele vai ter, só porque ele tá fazendo as escolhas que todo mundo faz, ele não tem uma garantia, né, de que ele vai poder dar essa oportunidade pro filho dele. A gente espera poder dar, mas é um risco que a gente assume, né? Legal. Então, essa conversa pode ter vários rumos agora, né? E já que nós estamos falando de coletivo, eu falei pra vocês que eu tava tendo dificuldade, né? Eu nunca tenho essa dificuldade. Parece que vocês são uma unidade. E aí, mas nessa unidade também tem um pouco de diversidade. Então está cada um apontando para um lado. E aí eu não sei para onde que a gente vai. Mas eu lembrei de uma coisa. Como que vai se sustentar na roça? Como é que vocês lidaram com isso, né? Porque vocês hoje... Quer receber lá? Ah, é o Tom. Bom dia. É o Tom. Olha quem está aqui. Bom dia, Tom. Eu cheguei. Pode vir. Vem sentar no sofá aqui. Vem sentar no sofá. Então, gente, a coisa da grana, né? Como é que vocês pensaram isso? Como é que vocês estão se sustentando hoje? Basicamente, a gente tem alguns aluguéis. Com Airbnb, é isso? Não. A gente tem a suíte aqui. A gente acabou de colocar a nossa casa para alugar aqui também, temporada. Mas a gente tinha uma kitnetzinha, alguma coisa que pelo menos faltar comida não vai tava faltar. Tava garantido. A gente diminuiu muito o que a gente ganhava, assim. A gente tava num momento financeiro que o nosso custo de vida, assim, devia ser, sei lá, entre 3 e 4 vezes
maior do que é aqui hoje, assim, pois né? É, na roça se consome menos, aí a pode gente falar consegue, isso? Ah, assim, é uma... A gente tinha, tava indo para um estilo de vida mesmo, pô, a gente ia, saía para jantar, a gente ia no cinema, a gente tinha um tipo de um estilo lazer, de vida, né? Um custo de lazer, assim, coisas mais caras, né? É, perto dos nossos familiares, de todos os nossos amigos que a gente cresceu, se desenvolveu e tal, então, assim... Quando a gente mudou pra cá, é até engraçado que o pessoal fala aqui, né? Ah, mas faz, vocês mudaram recentemente? Fala, não, desde 2015. Mas eu nunca vi vocês. Eu também nunca vi vocês. Oh, a gente ficou bem ermitão, assim, né? Nos primeiros anos a gente ficou bem... A gente criou uma autossuficiência aqui, que, assim, não gasta com combustível, não... A gente acabava não gastando com muita coisa que no nosso outro estilo de... No estilo de vida que a gente tinha antes, né? Vocês já plantaram alguma coisa para consumo logo no começo também? Não. Já. Não, a primeira hortinha era onde o carro está estacionado aqui. Aí agora a gente levou lá para cima, tem horta, estufa. Isso sempre foi um ponto central da nossa decisão, passava muito por isso. E não só a ideia de sair da cidade, morar aqui, mas principalmente essa questão da alimentação, de entender mesmo que a gente está passando por um período... Principalmente agora, recentemente, assim, com a aprovação de muitos agrotóxicos, né? Então, saber mesmo que muitas vezes, assim, a gente sempre se preocupou em ter um estilo de vida legal, saudável, praticar esporte e tentar, só que daí a gente sabe que vai no mercado e come aquelas comidas cheias de veneno, né? Que você não sabe nem o que tem, e tudo tem alguma coisa, uma fruta que usa um gás tal para amadurecer e a outra que... Alguém já falou que plantar a sua própria comida é um ato revolucionário, né? É, já li isso aí também. Então, assim, sim, de maneira geral, assim, em termos de estilo de vida aqui, a gente tem água, a energia na zona rural é um pouco mais barata que na cidade, a gente acaba também não gastando, a gente não tem ar-condicionado, não tem... não usa ferro de passar roupa, essas coisas esquece, né? Secador de cabelo, assim, então, assim... Realmente é mais fácil porque precisa de menos. Mas agora a gente tem essa pequena segurança, não é nada que a gente não tem possibilidade de viver uma vida abastada com o que a gente... E além de tudo tem a insegurança porque como é um imóvel que se desaluga, a gente também tem que estar preparado para... Agora a gente está desenhando a nossa vida para cá, porque como a gente... Vendeu nossa casa, encerrou nossa empresa e então a gente fez um pé de meia, a gente juntou uma grana e a nossa intenção era transformar isso aqui em alguns chalés para locação e tal. E esse vai ser agora a nossa subsistência, parte dessa ideia. Uhum. E a gente está também fazendo aqui no sítio agora, a gente tem intenção de ter um espaço para fazer vivências, cursos e... Então tá a informação essa, mesmo. Essa com certeza era uma ideia inicial, que a gente não sabia como ia desenvolver, mas de fazer o sítio um espaço para a experiência de outras pessoas, né? Para encontros, para todo mundo ter alguma identidade, encontrar sua identidade no meio de tanto verde, né? Uhum. E nesse meio tempo as coisas caminharam... Uma das coisas que eu acho que a gente teve que aprender morando aqui é que o tempo da cidade é muito desconectado com o tempo da natureza. Então, quando a gente veio aqui, tinha um planejamento, as coisas não se desenvolveram como desenvolveram, porque aqui a gente tem que lidar realmente. O verão é chuva. Então, o que que... E adaptar as nossas condições nisso, né? Então, então no verão vai ser mais voltado para a plantação... Na época seca a gente vai construir, né? E encontrar, né, esse ritmo da natureza. Se harmonizar com a natureza. Né? E aí eu e a Má, a gente juntou nossos interesses também para fotografia. E isso foi muito legal. Porque foi uma das coisas assim que a gente viu que poderia fazer realmente uma coisa que a gente gostava. Né? Que a gente tem uma paixão. Então, acabou sendo também uma fonte de renda, que com a pandemia, assim, foi um pouco assustador, porque quando o Covid chegou aqui, a gente perdeu tudo que a gente tinha, né, de agendamento de
Ah, de eventos, de ensaios, né? A gente ficou um tempo parada, mas né? Mas vocês estavam fazendo evento já, então, aqui? Ah, aqui a gente já fez casamento. Não, assim, fotografou. Ah, eventos fora, né? Não aqui, né? É, não. Fotografia de casamento, fotografia de bodas, formatura, enfim, formatura, né? Algumas, né? Tudo isso a gente acabou perdendo. A gente ficou um tempo parado, né? Em 2020. Até o chalezinho a gente falou, meu, não sabemos o que é, vamos dar um tempo. A gente ficou alguns meses, né, com a hospedagem parada, preocupado, pensando que, como que as coisas iam acontecer. E eu acho que foi até um momento importante, porque eu pensava assim, esse tempo todo a gente se isolou antes da pandemia acontecer, né? Então, assim, o isolamento a gente já tinha vivido. E foi no isolamento, na verdade, que a gente ampliou essa questão do coletivo. Porque... vocês resolveram botar a cabeça pra fora. Aí foi aí que, assim, a gente começou a se envolver na Associação dos Produtores, que aí eu me apresentei e falei, ó, queria poder colaborar com vocês, com as redes sociais, com fotografia, com escrita, queria... sei lá, valorizar o produtor local, o produto natural, né, que tem tudo a ver com a nossa ideologia. E então, assim, a nossa noção de coletivo, que foi sempre importante para a gente mudar de vida, acabou se expandindo o ano passado, com a associação e depois em contato com a Thalita, né, do Movimento das Filhas da Mãe Tiqueira, que fez com que a gente percebesse, assim, que São Chico é mais do que o centrinho ali, que o centrinho é maravilhoso, sempre ofereceu coisas legais pra gente, mas conhecer até o pessoal que também tá fugitivo, igual a gente ali, se embrenhando no meio do mato, e que tem um artesanato legal, que produz comida, né? Então foi uma oportunidade muito legal da gente perceber que a gente precisa mesmo. Se a gente quer viver o que a gente sente que é certo, que vale a pena confiar, né, e desenvolver a comunidade para que a gente consiga se apoiar um no outro realmente, para que a gente possa contar com outra pessoa. E é isso que eu sinto. Eu sinto que, no fim das contas, o sítio foi acolhido por essa comunidade o ano passado, porque a gente ainda não tinha apresentado, né, nós mesmos e a nossa ideia para as pessoas. Uhum. E no fim foi assim. Legal. Quer falar, Rodrigo? Ah, eu acho que uma coisa também que contribui um pouco nesse isolamento de vocês no primeiro momento, de todos nós, de certa forma, mas vocês com o Tom, eu acho, que ficaram assim também um pouco. Eu acho que foi até engraçado, porque eles primeiro, quando tiveram o Tom, acho que ficaram muito concentrados nisso aqui, sim, né? E foi nessa ocasião que a Mai e eu conhecemos. Foi um dos maiores privilégios aqui até agora, uma das coisas que reforçaram, que reforçou muito nossa decisão, que foi ter conhecido o Daniel e a Patrícia. Não sei se você conhece o Daniel Maestro. Sim, conheço. E a gente começou, a Má procurou ele para fazer aula de teclado, e ele falou que... beleza, ele falou assim, ó, não é meu instrumento, mas assim, se você tá iniciando, eu consigo ensinar. Aí a Mar falou, bacana, você faz isso com mais alguém? Falou, faz com o pessoal aí na cidade, dou aula, assim. Ela falou, e quanto você costuma cobrar? Falei, não gosto de mexer com dinheiro, porque aí desvirtua o negócio, eu prefiro ser com base na troca. Aí já foi um choque pra gente, tinha acabado de chegar da cidade, falou, mas como assim, o que a gente vai trocar? Falei, alguma coisa vocês vão ter, com certeza, a gente vai todo mundo sair ganhando, fica tranquilo que isso desenrola sozinho. A gente falou, pô, beleza. E cada vez que a gente ia, ele a princípio vinha até aqui em casa, na hora que ele falou isso, eu tava junto com a Má tinha ido pra fazer aula de teclado, na hora que ele falou isso eu já me enfiei no meio, falei, será que eu não posso também já fazer parte disso aí e tal? Ele falou, claro, vamos, beleza. E nós começamos, ele costuma chamar de... A Má tem mania de falar, vamos pra aula, e ele tem mania de falar que é uma vivência, e é mesmo, muito mais uma vivência, assim. Ele, embora ele tenha muita disciplina pra ensinar... pô, ele ensinava música teórica, coisa que pra ele era muito elementar e que pra gente era difícil, e ele, meu, tomava da gente mesmo, cobrava e repete, faz de novo. As primeiras vezes que ele esteve aqui, ele chegava umas 4 da tarde e ficava até 10 da noite. A gente levava ele para casa dele, já estava de noite já. E, pô,
Foi um negócio muito bacana. E aí um dia ele falou, pô, vamos começar a fazer lá em casa, pra Patrícia participar também, que é a esposa dele. E a gente acabou até... Começou, a gente dividia em dois a nossa vivência. A gente tinha um pouco de aula, depois a gente tocava junto. Começamos a formar tipo de uma bandinha assim. E... É... Isso quer dizer que pode ser que tenha trilha sonora esse vídeo de vocês, uhum. Né? Ah, o violão tá ali, ó. Bota ele, bota ali, eles cantam legal, hein, Chico? Bota os dois pra encerrar. Ah, é? Eu sei que vocês gostam também de... Ah, música que eu adoro que vocês cantam. Ah, não. Só faltava cantar. Não, a coisa só funciona com o maestro regendo só. A gente sozinho aqui fica meio acabou. Desamparado. Saiu pela tangente. É. Mas foi, assim, uma grata surpresa e, assim, é... Essa coisa da troca que você tá falando, isso, né? Assim, além da questão da troca, assim, foi o nosso primeiro contato com a comunidade, meu e da Mariana. E eu acho que nesse momento eles estavam indo um pouco mais reclusos. E agora que começou a explodir essa questão da Associação dos Produtores, as Filhas da Mantiqueira, a gente aqui tá um pouco mais recluso por causa do Caetano. Então eles aqui estão meio... Uhum. É, mas assim, eu acho que... tudo aconteceu muito naturalmente, assim, eu acho. Eu acho que nesse primeiro momento que a gente estava talvez um pouco mais fora da bolha aqui, e eles estavam um pouco mais concentrados na criação aí do filho deles e nos primeiros meses, que são intensos, assim, né? E é um pouco do que a gente, a Mai e eu, estamos passando agora e... Mas a gente tá vendo, né? Sim, muito, mas assim... mesmo assim, a Má passando por essa situação agora, acho que por causa dessa abertura, né? Que foi que começou a voltar trabalho, que começou a voltar oportunidade. As pessoas falaram, existe as manas que tiram foto, sei o quê. Aí começou a voltar a ter, né, as pessoas interessadas e podendo, e a gente podendo fazer alguma coisa para... Vocês foram também, mais bacanas que a gente, porque a gente, quando se apresentou pro mundo, a gente meio que se apresentou como um casal, assim. E vocês, quando saíram pro mundo aqui, foi quando a coisa ganhou forma, do Sítio Passarinho e a coisa com a... Então, acho que, assim, a gente tá inserido nesse movimento, assim. Embora a gente esteja recluso agora, a gente se sente muito inserido nesse movimento... que aconteceu com a pandemia, assim, e na verdade é distinto, muito distinto, assim, do que aconteceu no primeiro momento comigo e com a Má, porque agora sim eu acho que a gente sente muito mais a coisa de pertencer à comunidade, assim, né, do que antes, assim. Antes era meio, não sei explicar, assim, não sei bem dizer, assim, a gente não... Vocês estavam satisfeitos com vocês mesmos aqui e a natureza, no meio da natureza. E a gente, assim, não se apresentava muito para as pessoas apresentando junto a nossa ideia. A gente não tinha muito, assim, acho que um pouco por insegurança. A gente estava aqui, tudo para que rumo que a gente vai, que começa por onde, faz o que primeiro. E então, acho que até por isso, assim, a gente falava pouco disso e... Mas eu acho que, assim, agora a coisa ganhou uma forma e... Acho que por conta disso a gente consegue mais agora sentir que pertence, sabe? Mais do que antes. A gente, num primeiro momento, a gente se sentia meio explorando, assim. Estamos conhecendo um pouco aqui, conhecendo um pouco ali. Mas não era bem um pertencimento. A gente não sentia que fazia parte do que estava rolando aqui. E agora, com essas coisas que são coletivos muito maiores do que o nosso coletivo aqui, a gente sente... finalmente, que a gente faz parte do que acontece na cidade, sabe? A gente está envolvido com a questão dos produtores, está envolvido com... enfim, e finalmente a gente sente que não o Rodrigo, ou a Mariana, ou o Thiago, ou a Ana, mas agora o Sítio Passarinho faz parte do que tem acontecido na cidade. Sabe o que eu acho legal, Chico? Uma coisa que a gente pensa assim, bastante é... A associação, os produtores já se organizavam assim para vender os produtos aqui na feirinha de sábado, que acontecia sempre lá na praça, né? E quando chegou a pandemia, muita gente, muitas famílias, muitos produtores ficaram super assustados, porque eles dependiam exclusivamente daquilo lá. A galera sobrevivia, sim, sustentava as próprias casas, as famílias, com o que eles ganhavam na feirinha. E foi mais ou menos quando a gente engajou, não nós, assim, mas
quase que os forasteiros, assim, o pessoal que vem com outra bagagem, que vem com da cidade, que não tem o conhecimento da terra, o conhecimento das plantas, como é o caso dos produtores aqui, mas que vinha com uma bagagem diferente. O pessoal que sabe como usar as ferramentas da internet, o pessoal mais jovem, que vem um pouco mais antenado. Então foi justamente uma coisa muito legal que aconteceu. Quando a pandemia chegou e a feira teve que ser interrompida, foi bem no momento que entrou esse pessoal, que houve uma mistura muito interessante lá na Associação de Produtores. Então chegou essa a nova geração do campo, assim, trazendo, agregando alguma coisa. E já logo nas primeiras semanas, assim, que a feira não pôde ser realizada, a gente conseguiu, a associação conseguiu organizar as vendas por WhatsApp e colocou um delivery, assim, organizou uma coisa um pouquinho mais digital, uma coisa um pouquinho mais moderna. E os produtores já tiveram um resultado fantástico, aumentaram as vendas substancialmente logo no começo. Em vez de diminuir, aumentou, né? Aumentou, então o pessoal estava morrendo de medo, teve gente que nos primeiros meses já dobrou, triplicou o volume de vendas, porque levava até as pessoas de uma maneira mais interessante. Muitas pessoas que têm segunda residência aqui em São Francisco, o pessoal que às vezes é de São Paulo, é de outros lugares, e não tinha vontade de ir no centrinho, no final de semana, que é quando a cidade está mais cheia, a pessoa gosta de vir e ficar na casa dela. Só que ela adorava receber aqueles produtos fantásticos que a associação oferece, tudo fresquinho, quase tudo orgânico, produtos de primeiríssima qualidade, que não sofrem esse deslocamento, são produzidos aqui, consumidos aqui. Então é muito legal ver que esse movimento que está surgindo aqui é uma mescla mesmo, né? Pô, o pessoal fala, as barracas que a prefeitura forneceu para os produtores pesavam de 200 a 300 quilos. O cara tinha que chegar com aquelas barracas enormes, isso, tipo, mano. Puta trabalho pra montar, leva no carro. Daí tinha um dia que, pô, você sabe como chove aqui? Então, às vezes, o cara montava tudo, levava os produtos e, de repente, chovia o sábado inteiro. Tipo, o cara teve um puta trabalho, montou o carro, montou a banquinha e não vendeu nada, né? Agora já evoluiu mais ainda. A associação oferece uma plataforma que ele faz feira. Então, poxa, a galera entra num site super bonito, com as imagens, com as fotos, tudo super organizado, paga por Pix, paga do jeito que quiser, recebe a entrega em casa com um motoqueiro. Então o pessoal ficou super feliz também, porque acabou, além de aumentar as vendas, facilitou muito o trabalho também, né? O cara chega lá, sexta-feira, né? Leva os produtos lá na sede da associação, contadinho, né? Tipo, conforme o que ele vendeu mesmo, então não tem desperdício, não tem... são coisas muito legais mesmo, que São Francisco tem essa característica, assim, né, de... Não, da troca, da gente que veio de fora aprender com o pessoal que trata da terra. Inclusive, assim, nosso vizinho que ajuda, colabora com a gente aqui no sítio, que nos meses que a gente morou em São José, enquanto estava reformando e o Thiago vinha aqui todo dia... Quando a mulher dele, a Rosana, descobriu que ele estava indo no centro almoçar, pelo amor de Deus, você para de almoçar, você vai comer aqui com a gente. Então, assim, isso que a gente estava querendo oferecer para as pessoas aqui, a gente foi recebido assim. Então foi com eles, né? Eu comi na padaria um dia, quando a gente começou a reformar essa casa. No primeiro dia que a gente trabalhou junto, a gente parou na hora do almoço, ele ficou meio sem jeito, assim, o Celso, ele viu que eu saí e fui na cidade, fui comer um por quilo lá na padaria da Rita. Daí, na hora que eu cheguei à tarde, ele falou, onde você almoçou? Eu falei, eu fui lá na cidade, tá? Ele falou, a partir de amanhã você come na minha casa. Me intimou já. É, a não ser que você ache que não tá bom pra você. Eu falei, não. Então, falei, bom, a gente não aceita. Não é por aí, não. Eu falei, claro, pra mim tá ótimo, mas eu não quero incomodar. Pô, o cara já trabalhava comigo, daí eu invadia a intimidade da família e tudo mais. Foi assim, enquanto a casa não ficou pronta durante os 6 meses, todos os dias... Ele me levou na casa dele e eu comia, dividindo, eu tentava colaborar, pô, falei, vou te dar uma cesta básica, vou te dar alguma coisa, você tá me sustentando, cara, não aceitaram nada, não deixaram, então era... E muitas vezes eu ouvi histórias do Celso, coisas do tipo que a gente não é capaz de fazer, mas que
Pô, mais de uma vez, quebrou o carro de alguém na frente da casa dele. À noite, ele pega a galera e põe pra dentro da casa dele, tipo, pra dormir, na casa dele, tipo, então é... A gente tem muito que é uma aprender. Lição, né? A gente tem que ver que a cidade deixa as pessoas frias, né? A gente vai, cada um no seu quadrado, aquele negócio de apartamento, que as pessoas às vezes não falam nem bom dia pro vizinho, ou um bom dia no elevador, fala do, ô, oh, mas tá frio, tá? E não, as pessoas não se conectam de verdade, né? Enquanto que aqui, pô, muitas vezes você viu o cara não tem aquela fissura no celular, o cara não é tão... Então, na hora que você fala alguma coisa, ele para pra te escutar, tipo, e... Até assusta. Até assusta, fala que o cara para e fica olhando, assim, prestando atenção de verdade, assim, né? E é, pô, várias lições que a gente tá ainda aprendendo, tá tentando assimilar essas coisas pra que fique arraigado na nossa personalidade, assim, né? Pra gente ter mesmo esse tipo de... Não perder as coisas que a gente traz, mas incorporar também essa cultura tão bonita daqui. Você sabe que... Desculpa te interromper, Thiago, mas eu acho que é importante falar isso. Eu acho que essas coisas que você está falando, tentando arraigar na gente, eu acho que essas coisas já estão dentro da gente, a gente está se lembrando delas quando a gente vem nesse ambiente. É verdade. Né? Porque isso é ser humano. Isso eu acho que é o verdadeiro sentido de ser humano. É agir desse jeito. De alguma forma a gente... A solidariedade, a generosidade, né? Uma pessoa está com a necessidade, você pode... suprir essa necessidade dela, por que não, né? É uma oportunidade. É uma oportunidade, né? Que está sendo dada para nós, exatamente. Agora, isso daria, a gente pode aprofundar isso aí, daria um monte de... Tem muitos caminhos para a gente falar. Vamos conhecer o sítio? Pois é, então. Mas antes de conhecer o sítio, eu queria que vocês falassem, porque até agora nós falamos só de coisas maravilhosas, né? O caso que deu certo. Quais foram as maiores dificuldades que vocês enfrentaram antes da gente mostrar o sítio? Cada um pode falar dessa vez. Pô, foram muitas, né? Mas a maior, assim, não, aquela que você chegou a pensar assim, puxa vida, será que nós fizemos a escolha certa? Uma coisa que me marcou muito, como a gente trabalhava logo antes de vir, a gente tinha uma construtora, a gente media a nossa efetividade assim, com base na produtividade. A gente precisava converter materiais com a maior economia possível de materiais e a mão de obra mais eficiente possível para a gente ter uma margem de lucro maior. Então era tudo no atropelo. A gente chamava uma máquina, duas máquinas, um caminhão e um caminhão de concreto e de repente em 2 meses a gente levantava as casas, era um atropelo. A hora que chegou aqui... Pô, teve vezes que começou a chover e eu lembro aquele filme do Forrest Gump, assim, né? O cara falou, uma vez começou a chover e não parou mais, tipo, e daí a gente ficava em casa e os descobrimos os caras lá vindo. Como que é a chuva das goiabas. É, a enchente da goiaba. Nossa, cara, e assim, as coisas definitivamente não acontecem no tempo que a gente quer, quando você tá na... As coisas não são disponíveis, assim, agora melhorou muito, as coisas estão tendo muita entrega, a gente está mais localizado, mas assim, essa coisa da disponibilidade também, a gente aqui no começo, a gente, pô, 8 horas da noite, se você for numa segunda, terça-feira lá na cidade, já fechou tudo, não tem uma loja de conveniência, não tem, então, pô, você esqueceu o... Só no outro dia. Esquece, ficou sem, farmácia, remédio, assim, precisa de um planejamento a mais, né, acostumar com... Não ter tudo na mão como é a vida na cidade. A cidade facilita as coisas, né? Uhum. Tá tudo disponível. Você tem tudo no... Você vai numa loja de material ou você quer dar uma manutenção numa máquina. Teve vez aqui que quebrou alguma coisa nossa. Precisa levar em São José, demora, assim. A gente não vai... Por mais que você esteja dependendo, tem que aceitar que as coisas aqui são mais... Tem um tempo diferente, né? As coisas não acontecem no... Então isso... A primeira frustração grande foi perceber que... Aquela projeção de que a gente, depois de 1, 2 anos, a gente ia estar com um sítio bonito e pronto e com as coisas, pô, foi por água abaixo. A gente não tá aqui hoje ainda, já errou um monte de coisa, teve um monte de coisa que a gente fez e daí deu uma ventania e falou, pô, não dá pra fazer desse jeito e assim, seguimos, pô, plantamos milho, olha que tava lindo, vem as maritacas e come todo o seu milho ou bate um pé de vento, então, nossa, a gente... Muitas frustrações já, porque a gente tá aprendendo ainda, né? A gente... É, eu digo assim, tem a frustração do lado da natureza, que aprender a lidar com isso, né? Deu uma puta ventania esses dias aí, regaçou com a estufa lá. Daí trabalho, você vê assim, num piscar de olhos que... Vai embora. Mas eu também... Se a formiga quer comer, um dia você planta tudo, no outro não tem nenhum verdinho nas coisas que você plantou. As bichinhas comeram tudo. Mas eu diria também, é uma coisa que
envolve todos os aspectos, não importa o que a gente vai fazer, eu acho que é um desafio de se relacionar com outras pessoas, assim, né? A nossa convivência, assim, foi um desafio também, porque até então cada um morava na sua casa, a gente nunca tinha morado junto antes, né? Eles já moravam. E daí a gente já tinha uma vida de casal, eles saíram, a Má saiu da casa da mãe dela, fez a viagem e depois já veio morar numa casa de, né, de outro, com outra família, né? Não de outra família, então, com ela, outra família. Então por isso que ela tá levantando essa questão. Isso, então assim, não é que eles tiveram que se entender como um casal na casa deles com outra família com outra... do lado, né? Uhum. E logo depois com o Tom ainda, que foi um agente catalisador, né, para as dificuldades na convivência. Coitado, com toda a pureza dele, a culpa nunca foi dele, né? Mas assim, pô, criança tem horário pra acordar, horário pra dormir, tem hora que pode fazer barulho. Criança não tem horário. Não tem horário. É todo. Não, mas é porque é mais um ser humano junto. As relações são sempre difíceis, né? Se relacionar como um casal é difícil. Então, quanto mais gente vai agregando, mais difícil é. E daí a gente tentar pôr o sonho de todo mundo alinhado no tempo daqui, fazendo uma coisa que nunca ninguém tinha feito. Misturando profissional e pessoal, porque a gente morava na mesma casa, então nunca tinha hora para falar de trabalho ou de coisa pessoal, era tudo junto, misturado. Então acho que essa harmonia, assim, foi um desafio. Legal, muito legal. Vocês praticamente esgotaram as respostas, porque eu acho que os dois pontos centrais são esses mesmo, é a convivência, que foi muito difícil, principalmente enquanto morávamos todos aqui na mesma casa. Eu acho que isso aliviou muito, cada isso um tendo mesmo, seu espaço. Isso mesmo, era pra ser por um ano, né? A gente falou, pô, a gente por um ano, a gente divide a casa aqui tranquilo, virou quatro, virou né? Quatro, foram quatro anos, tipo... Eu não sabia nem explicar por que as coisas aconteceram tanto, assim, a perspectiva de que ia ser breve sempre teve presente, aí tudo bem, você conseguia, né? Mitigar esse conceito de propriedade, né? Porque é tudo de todo mundo, nossa, né? Então a gente sempre tem que chegar num acordo para ninguém sentir que tá perdendo, né? E para chegar a isso com um monte de cabeça pensante, tem que ter muita vontade. Legal. Eu acho que vocês estão fazendo um laboratório, né, entre vocês para ficarem bem prontinhos para quando chegar a gente aqui, vocês saberem como proceder, né? Nesse espaço de vivências que vocês vão abrir. Com certeza. Então, gente, estamos prontos para mostrar o que vocês têm aí. Que, aliás, eu nem sei o que é. Vocês têm plantio, vocês têm... que mais? Não, essa é a parte mais legal e eu acho que a gente pode mostrando, pode ser? Pode. Ah, não precisa falar antes, né? Vamos falar mostrando. Vamos lá. Quantos alqueires tem aqui? O sítio tem 5 alqueires. 5. A gente procurava, quando a gente estava assim, abstratamente procurando alguma coisa, a gente queria 2 alqueires, que era o que a gente procurava. A gente quase acabou comprando um sítio desse tamanho, por um detalhe, assim, final da negociação, acabou não dando certo. E de repente surgiu esse aqui, era maior do que a gente queria, mas estava dentro das possibilidades. A gente até achou que ia ser muito difícil, porque era um terreno que, apesar dele estar todo documentado certinho, ele estava envolvido no inventário, então a gente comprou esse terreno de umas 15 pessoas diferentes, assim, né, no geral. Falou, putz. E a gente, como advogado, sabia assim, né, das nuances para adquirir, bom, comparado, né? Comparado aos outros, né, a gente por algo que ele foi menor, né? E a gente, putz, aí olhando esse tanto de gente, falou, você vai pedir as certidões negativas, tudo, pô, não vai dar certo, né? A gente falou, nem vamos se iludir muito, porque quando tem tanta gente, dá até medo, porque... Algum enrosco vai ter, né? Pô, alguém, sei lá, até... Mas no fim das contas foi mesmo, era pra ser, porque a gente, pô, até o dia que a gente foi dar uma olhada nos papéis, assim, pra comprar o terreno... A gente foi no escritório do Edivaldo lá, né? Até faleceu. Nossa, mas tinha um... Mas era sem exagero. Tanto assim de certidões, de papéis. A gente ficou horas lá vendo... Mas ainda era, a gente estava acostumado com isso na época, né? E... Pegar um monte de papel e ficar todas lendo. As certidões negativas de ação na Justiça Federal, negativa de trabalhista, nananã. E, puta, ninguém tinha nada. Tinha gente espalhada pelo Brasil inteiro. Não tinha... Então, meu, era pra ser... E acabamos ficando aqui mesmo. E foi uma decisão super excelente, assim, né? No fim das contas, acho que não podia ter sido um terreno melhor para nós. A gente é apaixonado. Foi descobrindo, inclusive,
quanto ele era bom. É, né? A gente não detalhes, tinha um olho pra fazer a escolha. É hoje que a gente percebe que a gente procurou terreno e assim, tudo tava que tem de melhor erradas, no né? nosso terreno, quando a gente comprou, você a gente nem sabia que tinha, que nem, nem tinha se atentado às coisas mais importantes que tem aqui. Legal. E aí, vamos todos? Como é que é? Vamos. Vamos? Vamos todos, Ana Paula, para você se sentir bem segura. Ai, ai.